Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou o Dr. Eduardo Perlin, sou diretor clínico aqui do Oral Único de Porto Alegre. A gente conversa aí toda semana, hoje é a nossa última gravação aí do ano. Então eu gostaria de estar deixando aí um abraço especial para todos vocês. Dizer que a nossa clínica está fazendo aí uma paralisação, então ela está com férias coletivas agora do dia 21 de dezembro até o dia 4 de janeiro. E nós vamos estar voltando aí com todo o gás, com tudo que a gente pode aí fazer para te ajudar e transformar a vida de muitas pessoas, que agora, final do ano, é um momento que a gente recebe muito carinho, muitos familiares, muitas pessoas aí que estão com um sorriso novo e vão poder aproveitar aí nesses feriados, nessas festas, para bater uma foto com a família, para conversar, para sorrir com muito mais confiança, com qualidade de vida e, é claro, assim, com a autoestima renovada. Então, para todos vocês aí, eu quero fazer os agradecimentos para todo o pessoal da Feminíssima que esteve aí conosco durante, para vocês que acompanham nós também, hein, durante o ano todo, passando vários recados diferentes a respeito de todos os tratamentos que a gente faz, mas também um pouquinho aqui da nossa rotina do dia a dia, para deixar um pouquinho mais transparente a questão da humanização, um pouquinho mais claro aí o quanto que a gente quer que vocês façam parte da família da Oral Unique, não seja apenas uma prestação de serviço, mas muito mais que isso. Então eu gostaria de passar aí para vocês um abraço de coração, muitas festas, muitas alegrias, tudo de melhor que a vida pode oferecer para vocês. E ano que vem a gente está de novo aqui na Avenida Prêmio Brasil Milano, na Oral Única aqui de Porto Alegre, para te ajudar aí a transformar, a realizar os teus sonhos, no que for no nosso mérito. Então, até mais, fiquem com Deus!